Pô, foda que se eu comentar nessa, vai notificar o amigo dele, né, mano? Vou fazer um. Pegar qualquer boneco aqui só pra livrar disso aqui. Comentar na foto do guerreiro agora. Pronto, deixa o LOLzinho de lá. Pô, mano, ainda não decidi que foto que eu vou comentar dele, velho. Eu e minha amiga está muito cosplayer, ou pelo menos tentamos. Ai, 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 Raul. Esse dia do cosplayer, lá no evento de João Pessoa, dos animers, otakus gamers, foi sensacional, sensacional. Lembro de cada momento da gente montando a fantasia no camarim do Vieno. Você lembra do que aconteceu naquele camarim? É isso mesmo, a boca chega a saliva. 2 hours later. Ai, ai, ai. E aí, amigão? Deu certo os projetos? Sucesso, torcendo por você. Soquinho. Toma soquinho. Receba, dog! Receba! Joga com arroba aqui pra ficar mais fácil, parceiro. Que isso? Os caras já tá trocando ideia com o Raul no privado aí, mano? Ó, os caras tá na vibe, hein? Deixa eu ver se a runa tá certa aqui. Contra Kha'Zix, velho. Tá de boa. Não é match bronca aqui, né? Oi, e aí? Tão falando do Graves Canivete, hein, mano? Deixa eu ver se eu experimento. Vou dar uma olhada aqui. Pô, na real, o que eu queria fazer de Yomus, galera. Bota fé, velho. Queria fazer Yomus e coletor esse game. O time dos caras tá mó papel, mano. Vai ser só e casada, mano. Baldo. Você tem esse Graves? Tenho, pô. Esse Graves aqui já foi top 1 BR um dia. Ó, aqui é a Invade. Ó, pegou. Ó. Ó, cadê o Pyke, mano? É ele que faz a play, ó. Salve, né, Beraldo? Dá o salve que você vai receber aí, ó. O Paul W, né, danado? Bom, claro que o Paul W, então o nível 1 dele vai ser ruim, né? E onde eu devo startar, velho? Vamos pensar um pouco aqui. Pô, não sei se nós. Ah, o Cork não flashou, não, mano. Foi skill, né, velho? Tava pensando em punir ele, mas deixa quieto. Ó, é lá no bot a brincadeira, hein, mano? Pegou. Flash do Lúcia, né? Daqui a pouquinho nós vai lá punir, hein, mano. Tanto que é importante o jungle ficar telando a lane, né, mano? Tem que saber o que que tá acontecendo, velho. E onde eu vou dar o primeiro gank? Ó, o outro ali. Ele vai querer ir bot reto, então eu vou lá também, velho. Always! Vai ter que flashar, amigão. Ou não? Flasha não, pra ver, fi. O chumbo do Greivão. Muito bom, galera. Muito bom, velho. Bem executado aqui. Cuidado com o Kha'Zix mid e eles podem pegar o Aronguejo em cima, né? É isso, então. Do base eu farm. Acho que eu vou voltar a farmar. Ou eu posso gankar. Deixa eu ver. Se tiver sem flash, tá morto. Não vai descobrir agora. Easy. Caramba, velho. Greivão cachorro, né, galera? O Greivão, mano, do guerreiro, velho. E o outro ainda perguntou se eu tinha ele, né? Ponta a ponta, filho. Ó, tem que decidir agora, mano, se eu vou fazer o Canivete ou a Yomus, né? Na real, que eu acho que dá pra fazer Yomus first item sempre, né, mano? O item tá quebrado, ó. 100% que esse item aqui vai tomar nerf, velho. Tá quebrado na Yomus, na minha opinião, dano move speed. O mais roubado é move speed mesmo, velho. Pô, emoji free não tá não, viu? Eu vou sentir esse frio que vocês estão sentindo em São Paulo aí logo menos, velho. Quantos graus é frio pra vocês, galera? Ó, pra mim, velho, eu acho que é 20 graus é frio. Hoje cedo aqui tava 22, eu não tava com frio, né? Acho que 20 menos é frio, velho. Pra mim, né, que sou goiano, aqui sempre é quente. 20, 16 é gostosinho. Salvador, 25 é frio, ó. Quase igual Goiânia. Abaixo de 10, ô louco, o Cássio mora em Alasca. Ih, era pra tá bot, sabia? Sabia, Marcão. Ou meu time não agressivava, né? Era um dessas duas aí. Vou dar base não, hein, velho. Vou ficar no mapa. E acho que piso no Aronguejo primeiro ainda. Deixa eu ir lá. Ó, acabou de fazer, deu pra ver. Eu sinto que nesse ponto nível 6 o Kha'Zix é mais forte que eu, velho. Mesmo tendo item na frente, aí. Se eu der face check nele, ele me mata. Se ele der face check em mim, eu mato, velho. Acho que é bem isso. Nossa, né? Nossa, coisa linda. Mas os caras tá vindo, hein, mano. Get flow, get flow. Uau, Singed, você veio dar uma dedada em mim? Cadê meu mid laner, velho? Cadê meu mid... Ah! Mano, o Arauto... Ah, tá, tá com a Akali. Deu uma assustada ali, mas é nosso. Tô aqui.
E alright. Hell sentada, olha os caras. Se insistir muito, nós mata, mano. Pegou, morreu. Nossa, se pega, vai dar um dash aqui na parede ali, mano. Esse bagulho doido. Aí de perto, pô, você dá IK no cara de perto, né? No CS aí, quando é 12. A vibe é essa, 12. Acabou. Ixi, boy. Vai embora. Vai embora. Houve um pequeno deslize. Letalidade, né? Que dá, é bagulho pra burstar mesmo, dá IK. Joga legal que dá, mano. Boa. Acho que eu pego esse cara. Já se matou, né? Qual a diferença de letalidade e crítico, então? Crítico, crita. Letalidade. Né? Olha lá. Caralho, tomei mó dano, viado. É por causa do passiva do mídio, né, velho? Peguei fogo ali, não sei se vocês viram. Ah, vou tacar alto, mano. Foda-se. Caralho, viado. Olha o dano do Cork, velho. Bizarro. Dano do Cork com a passiva do mídio, né, velho? A passiva do mídio que deixa o boneco forte, velho. Pai, com responsa, hein, mano? Já tá startando o bagulho. Bom, não recomendo fazer isso aqui não, viu, galera? Eu tô testando, mano. Misturando letalidade com o crítico, né? Aí acho que eu vou fazer, mano. Ah, vou fazer filhote, com coletora mesmo. Vambora. Morri. Ai, mais um. Ih, Pyke. Ô, deixa não, mano. Vê legal, mano. Caralho, Akali. Olha. Na guarda a resposta. Ui! Pô, tô desempregada. Meu pai, ajuda nós aí. Não, calma. Foi só uma pergunta. Não tô falando, ah, pague esse valor. É só uma pergunta, né? Cuidado, galera, tá perigoso isso aqui. Pois o ward aqui, hein, mano. Eu tô tirando todas. Tira aí, Paikon. Você tira no auto-ataque. Ó, oh, o Deonon que eu dei no Grave, no Singed gritando, foi da hora, velho. Meu Deus, onde a Kai'Sa tá, mano? Loucão de balduco. Eita, Doc! Vê legal! Fodeu, velho. O cara já me deixou todo cagado. Fala que vocês têm dano, fala que você tem dano. Caralho, Akali, será, mano? NT. Pô, que merda, esse jogo vai começar a ficar difícil, Botafé. Bate na torre, cara, isso que se pá nós leva. Vai, tem que levar inib agora pra valer, velho. É, deixa eu pegar, amigão. Bom dia, Kenji Player. Boa pra nós. Morreu, né, Diniz? Vamos ver. Não. Pera aí, Kai'Sa. Toda hora essa play, mano. Toda hora essa play, velho. Caralho, aqui dei dano, hein? É insta-baron, mano. E aí, start isso aqui, velho? Acho que tá perigoso, hein? Perigosíssimo esse Drake, velho. Marquinhos, beleza? Beleza. Dando um salve do cachorro aí pra nós. Tamo junto. Salve do cachorro? Não é um cachorro isso, né? Mano, a gente pegou o dragão? O eu morto? Kai'Sa fez uma, né? Essa build eu não gostei não, viu, galera? Ou você faz Yomus e coletor, ou você faz canivete com outra coisa, mano. Gostei muito da build, não.
Inibizinho, calma, bem relaxado. Pronto, espero os minions chegar agora, velho. Na real que eu tenho um pouquinho de bafinho, né? Ah, e a Kai se aprontou, mano. Esse cara tá aprontando, tem mocota já. A gente combate esse cara no auto-ataque, se liga. Caralho, eu morri em um auto-ataque? Caralho, viado, que merda. Ia dar um QR nele, não deu tempo. Boa, aproveita, aproveita o bafinho ainda. Vai, pai, QR. Ai, meu Deus, quem tá vivo é a Akari com um de vida, velho. Perdemos, galera. Só mais o C, Akari. E que é auto-ataque? Ai, ele tentou, hein, aí. O cara tinha que se linkar. Brinca, brinca, amigão. Brinca. Nossa, o dano que eu dei no Cork lá atrás, aí. Deixei ele todo mijado. Continua, galera. Vamos! Caralho, matei um, matei o outro. Por falta de ataque, ataque. Aqui tá batendo no Minion. O cara ficou batendo no Minion. Ai, meu Deus, o cara não quis dar auto-ataque, véi. Me recusei a matar o Cork pra bater no Nexus. E tá a Caitlyn Graves batendo neles. Meu Deus, vai ter outro bafim, mano. Se nós perder esse bafim agora, nós perdemos o jogo. Vamos burstar isso aqui? Foda-se. Foda-se, foda-se. Só se vir uma vez. Vai, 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 vai. 50-50 do Marcão, mano. Se eu perder, a culpa é minha. Nice. Nossa, tá com a carinha de que ela vai perder a luta mesmo de bafim, mano. Tirei o R do cara. É muito ruim perder jogo assim, né, mano? Porque os caras tão ficando sufocados, velho. Oh, aliás, eles não vão nem perder não, mano. Quem vai perder é nós. Falei que o Cork segurava, velho. Nice, perdemos é o caralho, velho. Mais NT deles. Ixi, tem pacote ainda. Nice, galera. Bem jogado e demorou pra acabar isso aqui ainda, hein, velho. Que isso, eu tô ganhando só 23 pontos, velho. Mano, que é isso aqui, galera? O Cork deu 80 mil de dano. O dano que eu dei foi 41, mano. É dano pra caralho, tá parecendo pouco comparado com o gráfico de dano dele, velho. Olha isso aqui.